Russia. Thank you.
achava aquele bloco e chega aí de semana, ou com fome, porque a gente tava com uma dificuldade, né, mano? Eu tava sozinho, morava sozinho, tava pronto já. Né? Não, tô com fome, mano, ia no shopping comer, tá? Só o seu, né? Só o seu.
Thank you.
Chati. Já põe os caras que vêm pra cá também. Já põe os caras que vêm pra cá também. Neguinho e negão, já põe o recado de reserva. Já vou lá. Negativo. Lá.
Right.